Tamo junto. 7EG, 8. Olha o Brise, velho. Brisados, né? Chegando aí às Salve, 4h20. rapaz. Quem gosta Brisado. de Blons Brisado. 36 tem um cara chamado Brisado, Fritz 5K. Brown. Ele mostra uma forma de forma FK Olha. no evento de totens. Olha aí. Bom para pegar macacos de graça. Olha aí, Phoenix Killa. Olha aí. Meu amigo.